Esse daqui é um vídeo de análise individual de cada jogador. E se você quiser individualmente também participar do Tricolômetro, você pode ter a chance clicando no link que está no primeiro comentário. O link da 1xBet. Você vai lá, faz um depósito. É importante fazer esse depósito. Pode ser de qualquer valor. Mas uma dica, se você for fazer um depósito ali de 30 reais, faz 3 de 10. Porque aí você ganha 3 cupons. Você manda o comprovante de cada depósito para o e-mail, que está aqui no primeiro comentário, está aparecendo aqui embaixo, e tem a chance de participar do Tricolômetro valendo uma camisa oficial do Fluminense, que pode ser essa rosa, pode ser a verde, enfim, tendo disponibilidade, pode ser uma dessas. Beleza? Vamos embora analisar individualmente a partida dos jogadores, começando pelo goleiro Muriel. Desta vez, o bingo de Muriel só teve dois elementos, né? A defesa milagrosa e a saída caçando borboleta, mas nem foi tanto assim. Vamos ser sinceros, a partida de Muriel hoje foi boa. A gente não tem muito o que criticar dele. E dentro dessa partida, ele de fato fez uma boa partida. Gabriel, você então desistiu, né? Muriel tem que ser titular mesmo. Não, porque o problema de Muriel não é ele fazer uma defesa milagrosa e recuperar confiança, não. O problema é que ele é inseguro, ele é um goleiro inseguro. E ele não precisa, na transmissão até falaram, ai, Muriel, era o que ele precisava pra poder voltar. Não, Muriel precisa de uma sequência de 10, 15 jogos sem sair caçando borboleta, sem entregar uma bola de rebote pro atacante adversário, sem chutar a bola rasteira na entrada da área. É disso que ele precisa, de uma sequência de jogos sem errar. E não de uma defesaça, que isso ele acaba sempre fazendo esses milagres, né? Na lateral direita tivemos Igor Julião. Uma partida, assim, que... A lateral direita do Fluminense não é um problema absurdo, mas também não é, tá muito longe de ser uma solução. Eu acho que com essa mudança aí de Calegari para Julião, a gente iguala a lateral esquerda, né? Calegari deve voltar na próxima partida? Deve. Mas a gente iguala a lateral esquerda, porque assim, cara, se você não pressionar muito, você não vai passar por ele, mas também não vai criar nada ofensivamente. No lance do gol, o Julião tá meio que, entre aspas, no mano a mano, dando o fundo pro cara. Eu acho que ele erra ali naquele momento, né? Ele podia dar o meio pro jogador do Goiás. Mas assim, a partida na média baixa de Julião, né? Não dá pra poder falar muita coisa dele. Na dupla de zaga, a gente teve Nino e Digão a partida inteira. Uma partida que eu achei semelhante dos dois, acho que tem erro no jogo, dentro da partida ali mesmo, no gol do Goiás, de apesar de não ter a cobertura dos volantes, é um erro duplo ali, os dois zagueiros continuaram na linha e ficaram olhando a bola, marcando a bola, esquecendo que Rafael Moura, que é o centroavante que eles deveriam estar marcando a bola, para a bola não chegar em Rafael Moura. Rafael Moura para, os dois continuam correndo, ou seja, marcou a bola e não marcou o jogador. Isso para mim é uma falha dupla. E, em outros casos, assim, o outro gol foi um pênalti, que Digão ali não teve tanta culpa, né? Ele bota a mão, mas não foi um lance que ele errou e botou a mão e etc. E fica o mérito pra Digão pelo gol feito, né? Enfim, sobe um pouco a nota porque fez gol. Gol sempre sobe um pouquinho. Na lateral esquerda, Danilo Barcelos. Repete a análise de Julião, joga pra Danilo Barcelos, né? Não tem muito o que falar, não. O reserva é Egídio. No meio de campo, a gente chega com Hudson. Uma partida assim... Analisar esse Fluminense é um negócio de doido, né? É inacreditável. É, então, mas assim como a partida de Hudson, que é. Hudson, pra mim, no todo, no 90 minutos, ele não faz uma boa partida, né? Teve muita gente crucificando ele até pelo primeiro gol. Acho que foi uma instrução de Odair ele sair pra dar o combate lá. O primeiro combate, às vezes, era ele que dava, né, lá no ataque. E num lance desse, que ele tá dando combate lá na ponta esquerda, sempre dando esse combate, o Goiás contra-ataca e ele não tá ali na entrada da área onde ele era pra estar fazendo a cobertura. Até crucificaram ele muito por isso, mas não foi nem tanto por isso. É porque ele, de fato, é um jogador lento, né? E ele demora, ele não é lento só. Eu sempre falo, Ganso é um jogador rápido? Não, mas ele agiliza o jogo com passes. Hudson não é, ele é lento também pra tocar. Mas a gente tem que ter um fato aqui, o primeiro gol nasce de uma boa assistência dele, ele tinha errado um domínio pouco antes, né, no lance que gerou o escanteio, mas uma boa assistência, é um passe bom ali dele, ele dá de primeira e Iago, é um passe não tão simples, né, Iago faz o gol, e o terceiro gol nasce de um desarme dele. Então assim, foi um jogador que não fez uma boa partida, mas foi extremamente decisivo em dois gols. Então fica com esse mix aí na nota. O outro volante é Dodi. Não achei uma atuação tão boa quanto ele vem fazendo. Mas é o que eu normalmente falo aqui. Um jogador como Dodi, quando ele não faz uma atuação tão boa quanto vem fazendo, ainda continua sendo importante. Achei que ele sim chegou atrasado no lance do gol do Goiás, com o gol de Rafael Moura, né? Bateu uma falta ali que a galera ficou zoando que a bola subiu tanto quanto a cabeça dele tá subindo pra renovação. E fez uma partida assim...
do nível Doge. O nível Doge é isso daí. É o que eu falo às vezes sobre Yuri e tal, não é o mesmo nível, mas enfim. É isso daí, ó. É o jogador que vai ter boas partidas. Quando tá na boa fase, vai ter boas partidas como teve na última, mas vai ter partidas medianas, como é a de hoje. Ocupa bem espaços, faz transição. No combate, eu não acho tão bom no combate um contra um, mas assim, ele foi Doge nessa partida, né? O armador é Nenê. E assim, vamos ser sinceros, né? O meia de criação, como também é chamado, e etc. Nenê fez uma partida horrorosa com um gol decisivo. É o que eu falo aqui várias vezes, né? Nenê é escalado numa posição de criação. Se ele é escalado numa posição de criação, o que, que a gente tem que cobrar dele? Criação, exatamente. E o time do Fluminense, não à toa, tendo um meia de criação, que não é um meia de criação, é um meia mais finalizador, tendo isso, não à toa é um dos que menos cria chances claras no campeonato. E isso passa por Nenê também. Nenê passou o jogo inteiro errando muitos passes e não conseguindo dar uma enfiada, uma bola boa, uma cavada boa para os atacantes. Os atacantes não eram municiados ali, não recebiam chances de Nenê. E aí uma bola, ele bate de primeira num erro da zaga do Goiás e faz o gol. O gol ameniza a péssima atuação? Não, a atuação de Nenê era triste, era para nota 1, é horrorosa. O gol aumenta um pouquinho a nota, mas não aumenta tanto não. Parecido com o que eu falei de Hudson, só que muito mais grave, que é a partida horrorosa, mas foi decisivo. Então assim, o problema é só o jogador Nenê, o físico dele, a qualidade dele? Não, é aonde ele é escalado também. O problema é que o Adair Helman não vê a possibilidade de colocar Nenê numa posição, em outra posição, por quê? Porque ele vai colocar ou naquela posição ali onde ele tá jogando, de meia, ou na ponta, porque na cabeça de Odair Helman não entra a possibilidade de ter outro esquema que não 4-2-3-1. Enquanto isso, a gente vai ficar sempre dependendo de uma falta dele, o chamado gol cagado, né, que eu tô brincando aqui várias vezes, que não é o gol de jogada criada, o gol como esse contra o Coritiba, contra o Goiás, o gol como foi contra o Red Bull, etc., de uma jogada ali que a bola sobra e ele bate pro gol, ou então de partidas horrorosas dele, né, uma partida muito ruim, porque ele tá jogando numa posição que ele não é aquele tipo de jogador. Se ele não for um ótimo finalizador para fazer o gol, ele joga mal. O ataque tem, começando pela ponta mais agredida, Fernando Pacheco. Fernando Pacheco jogou 45 minutos pela direita. Deu um bom cruzamento para Fred ali, até Fred se estica e não chega, mas foi uma boa visão de jogo, um bom passe. E não rendeu. Eu cheguei até a tirar um print do meu Twitter uma hora, porque teve alguém que hoje ainda chegaram falando: Pacheco tá fora de posição, etc. Qual é a posição de Pacheco? Se for treinador, topo testar. Mas assim, não foi bem. Ele não foi bem. Pacheco não está bem. É a mesma questão de Marcos Paulo. A diferença é que Marcos Paulo a gente já viu aqui no Fluminense jogando bola. Pacheco jogou muita bola no Sporting Cristal, na seleção peruana. No Fluminense ainda não fez nada que a gente olhasse. O bom momento de Pacheco no início do ano não chega a ser um bom momento, né? Um momento é o melhor momento, mas não é um bom momento. No jogo ficou ali pela direita, tentando explorar a velocidade, etc., mas errando coisas bobas, perdendo divididas, perdendo a bola. E de fato, assim, cai pro fim da fila. Com um outro que entrou no segundo tempo, que eu vou citar já, ele, dando assistência, né, que é Caio Paulista, ele cai mais um degrau na fila. E aí, assim, aquele negócio, é hora dele ter não só futebol, mas cabeça para se recuperar também. No segundo tempo, no primeiro tempo ainda, a gente começou com o Iago. O Iago começa na ponta, então tá escalado aqui para ser comentado na ponta. E assim, é outro que, tirando o gol, hoje muito mais participativo do jogo. É que o Iago não falta vontade para ele, sempre falo isso, né? Não é o jogador murrinha, né? Falava isso sobre o Júnior Dutra também, que não era um jogador murrinha. Eu criticava muito mais pela técnica do que pela vontade. E assim, uma bomba, um golaço, não tenho o que falar. Um chute de rara felicidade ali de dentro da área. Ia ter uma participação maior, mas assim, os pontas do Fluminense são totalmente inefetivos. E nem sei se a palavra inefetivos existe. E além disso, ele não é ponta, ele é meia volante. Então assim, uma boa atuação considerando o gol importante e tal, mas assim, uma boa atuação, né? Quero vê-lo como volante, não na sua posição. Esse sim, de fato, tá fora de posição. Na centroavança, Frederico. Fred, simples o detalhe aí sobre Fred, né? A bola que chegou em condição de finalizar, ele fez. É simples. Achei errando mais o pivô e as jogadas fora da área do que o normal,
Mas é um fato de que, pelo segundo jogo consecutivo, a bola que vem no pé de Fred, né, no, na cabeça, né, no caso do último jogo, desses dois jogos, ele fez. Ele fez contra o Botafogo, o gol não foi dado para ele, mas ele dá a cabeçada, enfim, que gera o gol ali todo, né, a bola entraria já direto, e hoje, de novo, fez. Então, a gente tem um fato de que Fred, bem municiado, etc., é ainda um ótimo finalizador. O problema é que, com o Fred ali, a gente fica refém de ter um jogador a menos dando esse combate. Aí tem que o Hudson sair para dar o combate lá na frente, e aí gera o gol do Goiás, etc. E isso contra um time fraquíssimo que é o Goiás. Contra um time maluco, na questão de velocidade, etc., que é o Atlético Mineiro que está passando aqui agora, o jogo contra o Fortaleza, isso pode ser um problema sério para o Fluminense. Mas Fred é Fred, gol dele. Os reservas, vale citar, Caio Paulista, que foi o que eu citei, entrou, deu uma assistência, é muita vontade, mas muita escolha errada. Olha, se vocês reclamavam, eu reclamei um pouco também de Everaldo, do quanto que ele escolhia errado as jogadas, Caio Paulista, então, meu amigo, minha amigo, como diria Adriano Imperador, escolhe muito mal. Mas assim, bom cruzamento para o gol de Fred, e é o que eu falei, né? Ele tem um bom cruzamento já. Fernando Pacheco não teve isso ainda, então o Caio Paulista sobe um degrauzinho, mas assim... É, o nível do Fluminense, né? Porque o outro que entrou no lugar de Fred, foi Felipe Cardoso. Que eu confesso que poderia incluir aqui entre parênteses, graças a Deus, eu praticamente não vi em campo. Felipe Cardoso entra com o jogo 2x2, o Fluminense faz dois gols a mais, ganha por 4x2 e ele não participa do jogo ativamente. Talvez por isso a gente tivesse feito, a gente fez os dois gols. É, pra mim tá mais do que fato de Felipe Cardoso tá tapando um buraco de Fred não aguentar jogar 90 minutos e quando o Luca puder ser registrado, né, na segunda-feira que vem, ele vai parar de ser utilizado, né, porque o Luca deve jogar mais, ficar ali revezando com o Fred, não sei como daí vai armar, e Felipe Cardoso só deve ser utilizado em situações extremas quando um tiver suspenso. Então, assim, se for pensando nisso, menos mal. Mas a atuação de hoje eu nem vi em campo. Fica sem nota. Assim como outros três que eu nem tenho o card aqui do lado pronto. Daniel, o Dani Bolt, o Wisney e Christian, que são três jogadores da base, que entraram na reta final do jogo e tal, e praticamente nem participam. O Christian até dá uma cabeçada ali, mas praticamente não participam do jogo. Sobre a Day Helmo, assim, mais um jogo em que o Fluminense não cria chances, mas enfrenta um adversário horroroso e que dá as condições para o Fluminense ganhar. É, contra o Coritiba a gente também fez gols de muita facilidade, eu explico mais sobre isso lá na análise pocket desse jogo contra o Goiás, e a gente ganha. Vem gol cagado, ele veio 4 vezes até, não foram todos cagados, mas enfim, né, próxima rodada tem Bahia e a gente ainda não sabe se é o Bahia que vai preceder o jogo difícil contra o Atlético Mineiro ou o Bahia que vai finalizar a fase fácil dessa sequência Sport, Botafogo, Coritiba, Goiás e aí quem sabe o Bahia. Saudações tricolores. Até a próxima. Valeu.